Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais uma live para a construção da nossa aprovação rumo a essa jornada da primeira fase do 40º exame de ordem. E a live sobre marketing jurídico, permissões e proibições na publicidade do exercício da profissão, não é uma live apenas para a prova, é uma live em especial para o exercício da advocacia, para quando você estiver aprovado no exame de ordem, na verdade, que você já pode ir trabalhando inicialmente a construção da sua imagem especial hoje na era da tecnologia, das redes sociais. Mas o nosso código de ética, especificamente para o advogado, ele traz permissões e proibições, situações em que você pode ou não se utilizar na hora da publicidade da sua profissão. Nós temos um provimento também publicado em 2021 que regulamenta muito a publicidade na internet, que não foge dos padrões, não vai fugir dos padrões utilizados pelo Código de Ética. Então, quero mandar uma boa noite para a Aline, para a Isabela, Vanessa, minha querida amiga Mari, Lucas, um beijo para todos vocês e vamos falar de publicidade profissional, que começa no artigo 39 do Código de Ética. O artigo 39, ele fala que a publicidade profissional, a OAB não quer saber do que acontece na sua vida pessoal, a OAB quer saber das coisas que acontecem na sua vida profissional, e na sua vida profissional, essa publicidade ela tem que ser discreta, sóbria, formal, com um cunho meramente informativo, sem nenhum intuito de captação de clientela, agenciamento de clientela. Você tem que ser uma pessoa discreta, sóbria, formal, sem cunho de captação de clientela, que é exatamente o artigo 39 do Código de Ética. Olha o que ele fala. Artigo 39, cara de prova. A publicidade profissional do advogado tem caráter meramente informativo e deve prismar pela discrição, seja um advogado discreto e sóbrio. Discreto e sóbrio, você não pode ser um advogado apapagaiado, ok? Você não pode ser um advogado Não. Professor, eu não concordo. Ok, você tem o direito de discordar e a hora que passar o exame de ordem, entrar dentro das comissões, das seccionais, lutar para mudar isso. Mas para fins de prova, você é obrigado a concordar, senão não passa da prova e não passa no exame de ordem. Você não pode ser um advogado apapagaiado, você não pode ser um advogado árvore de Natal, você não pode ser um advogado ostentação. O provimento, ele veda claramente a ostentação, em especial nas redes sociais. Professora, se eu ganhei, o dinheiro é meu, eu faço o que eu quiser. Eu concordo com você. Só que existem alguns locais, Brasil afora, pessoas que aparentam ter o que não tem. E aí vão para as redes sociais aparentar ter o que na verdade não tem. E aí mostra no mundo irreal, porque Instagram não é vida real. Instagram é um mundo real de 1% e às vezes irreal. A pessoa mostra o que ela quer e nem sempre aquilo corresponde à realidade. Aí existem alguns casos, inclusive, reais, vários casos reais, em que a pessoa não tem tudo aquilo que ela aparenta ter, mas você acredita 100% em tudo que é postado em rede social. Aí começa isso aqui, ó. A pessoa alugou um carro, ela alugou um iate, ela alugou um jatinho para tirar várias fotos em posições diferentes, com roupas diferentes, para aparentar nas redes sociais, às vezes ter o que ela não tem, e você acredita e começa a pensar, não, se essa pessoa tem tudo isso, ela deve ser um exímio advogado, não, ela deve ser o melhor, quer saber, eu vou contratar. E, na verdade, gera um agenciamento de clientela, uma ideia que não é verídica. Eu sei que muitas pessoas possuem, mas a ideia utópica é que você seja contratado pela sua competência profissional, pela sua expertise profissional e não por uma mera ostentação em rede social. Essa é a ideia do provimento que eu preciso te contar para fins, pelo menos de prova, né? Pelo menos para fins de prova, você tem que marcar desta forma, é uma ideia, ok? Então, não podendo configurar hipótese nenhuma, captação de clientela ou mercantilização da profissão. Artigo 3º, parágrafo 1º do provimento, que regulamenta o Código de Ética. Entende-se por publicidade profissional sóbria, discreta e informativa, a divulgação sem ostentação. O provimento, ele traz as palavras expressas, sem ostentação,
torna público o perfil profissional e as informações atinentes ao exercício profissional, conforme estabelecido no Código de Ética, sem incitar diretamente ao litígio judicial, administrativo ou à contratação de serviços, sendo vedado a promoção pessoal. Outra preocupação grande do Código de Ética, além desse quesito que eu falei da ostentação, que às vezes a pessoa tem, mas em muitas vezes ela demonstra ter algo que veridicamente ela não tem e o público acaba acreditando e ela começa a adquirir um público pela aparência que ela tinha e ela aparentava ter e não tem. E ele veda também que o advogado ele fique incitando, estimulando o litígio, seja judicial, administrativo, contencioso, administrativo ou judicial. Se você entende que a advocacia, que a função da advocacia é promover a treta, porque treta que dá honorários, você é um advogado desatualizado, pessoal. Você está lá no século XV, o objetivo de todo o Código de Processo Civil, o objetivo todo do Código de Ética, o objetivo do Estatuto, não é propiciar o litígio, não é propiciar a treta, não é buscar a confusão. O objetivo do CPC, do Código Civil, do Estatuto do Código de Ética, é promover, em primeiro lugar, a conciliação, a paz social, a mediação. O objetivo é mediar, o objetivo é conciliar. Se não tiver jeito, nós vamos tretar. Mas o objetivo principal é a paz, a conciliação, a mediação. E, excepcionalmente, se não tiver jeito, você busca o litígio, aí você vai para o judiciário, para o contencioso, propriamente dito. E outro pilar básico do Código de Ética é vedar a autopromoção pessoal. Eu não posso fazer nenhum cunho de publicidade com o objetivo de me autopromover, com o objetivo de angariar clientes. Eu vou mostrar para vocês daqui a pouco até uns posts que foram soltados pelo próprio Conselho Federal do OAB, falando sobre o tema, falando sobre o que pode e o que não pode ser feito. Então, é vedado a autopromoção como forma de agenciamento de clientela. Certo até aqui? Parágrafo 2º, muito bom para fins de prova. Olha o parágrafo 2º. Os consultores, que eu já puxo um outro tema para a gente trabalhar, os consultores e a sociedade de consultores em direito estrangeiro. O que são os consultores em direito estrangeiro? Ele fala o seguinte, você pode ser um advogado formado em direito fora do Brasil. Não é só o advogado alemão formado em direito na Alemanha. Pode ser Maria Cristina brasileira nata, formada em direito na Alemanha. Eu tenho habilitação para advogar na Alemanha, porque eu formei em direito e fui aprovada no exame de ordem na Alemanha. Para advogar no Brasil, eu preciso revalidar o meu diploma em uma instituição brasileira e ser aprovada no exame de ordem. Caso eu não revalide o meu diploma e não seja aprovado no exame de ordem, eu posso prestar, sendo uma advogada habilitada pela Alemanha, eu posso prestar consultoria e ou assessoria jurídica no Brasil, mas sobre a legislação da Alemanha, que é a legislação pela qual eu estou habilitada. E se eu vier prestar, consultoria no Brasil sobre a legislação alemã, no meu cartão como advogado tem que vir a frase consultor em direito estrangeiro, para que você não confunda o público, para que o público entenda que você não tem um diploma habilitado no Brasil e nem foi aprovado o exame de ordem do Brasil. Então, você não é um advogado brasileiro, você é um advogado habilitado para legislar e dar consultoria técnica sobre a legislação alemã, que uma empresa quer abrir uma filial na Alemanha, ou que você tem um brasileiro com problema na Alemanha, mas você não é legalmente habilitado para advogar perante a legislação brasileira, então tem que ter essa expressão. Consultor em direito estrangeiro, devidamente autorizado pela OAB, nos termos do provimento, somente poderão realizar o marketing jurídico com relação às suas atividades de consultoria em direito estrangeiro, correspondente ao país ou estado de origem, do profissional interessado. Para esse fim, nas peças de caráter publicitário, a sociedade acrescentará obrigatoriamente ao nome ou à razão social que internacionalmente adote, aí aqui eu posso ter uma derivação. Por exemplo, pode ser que eu seja um advogado
legalmente habilitado para advogar nos Estados Unidos. E as regras de publicidade nos Estados Unidos, elas são extremamente diferentes das regras do Brasil. Lá eu poderia, por exemplo, estar vestida de vermelho, quase uma Mulher Maravilha, fazer um vídeo, por exemplo, eu sou advogada nos Estados Unidos, especialista em acidentes de trânsito, é porque tem um vídeo desse, de uma advogada americana, mas ela pode fazer, eu aqui posso. Ela se veste de vermelho, igual a Mulher Maravilha, a Dama de Vermelho, e aí vem um vídeo, um caminhão vindo na frente dela, um caminhão, caminhão, e ela põe a mão e fala, pare, caminhão, e o caminhão para a Dama de Vermelho, e aí ela começa no vídeo a fazer a publicidade, que ela é advogada, especialista em legislação de trânsito, lá isso é possível, aqui não, meu filho, você se contenha que aqui não é possível, e aí pode ser que o nome do escritório dela lá seja Carros S.A., Advogados Associados, porque as regras lá são diferentes. Aqui no Brasil eu não posso ter como nome do meu escritório um nome fantasia, nenhuma expressão de cunho empresarial. Tem que ser o nome e ou sobrenome de um, de todos, de alguns dos sócios, somado a uma expressão jurídica, mas pode ser que eu tenha um advogado americano habilitado para advogar nos Estados Unidos, que tenha um nome diferente, que induza, inclusive, a um nome fantasia, e ele venha prestar consultoria jurídica sobre a legislação americana aqui no país. E aí você olha o nome meio diferente, mas ele é um consultor em direito estrangeiro. Ele não está habilitado para dar consultoria sobre a legislação brasileira. Ele está habilitado para dar consultoria sobre a legislação americana. E na legislação americana eu posso, inclusive, botar um outdoor na avenida lá e ter um nome diferente como um nome fantasia, mas a hora que eu trouxer o meu cartãozinho para dentro do Brasil, vai ter o meu nome diferente, meu nome fantasia, Vingadores contra o Fisco S.A., Advogados Associados, consultor em direito estrangeiro americano. Então não haveria uma violação do nome profissional, porque na verdade ele é consultor em direito estrangeiro norte-americano, que as regras lá, inclusive do nome da sociedade, são diferentes das normas brasileiras. Tudo bem, pessoal? Certo até aqui? Cara de prova. E aí, pessoal, o som tá saindo, que o operador falou aqui pra mim que o som tá tudo ok lá pra ele. Vê se dá uma aumentadazinha aí no seu microfone. Um ponto que eu quero trabalhar com vocês. É proibido fazer publicidade profissional em rádio, cinema e televisão no Brasil. Não pode fazer antes do cinema, do Cinemark. Não pode fazer na Globo um vídeo para botar pá, pare, caminhão. Você não é Belmarques para fazer uma publicidade profissional em cima do trio elétrico. Eu fui atrás de um caminhão. Não pode cinema, não pode rádio, nem televisão, porque você não é um fast food e você não é advogado americano. Lembrando que você também não pode fazer publicidade em outdoor. Você não é suíte, ok? Tá assistindo série americana demais. Volte para o Brasil. Você não é suíte. Não pode fazer divulgação do seu exercício, da sua advocacia, por meio de um outdoor divulgado no meio da avenida. Existe uma diferença entre o 40 inciso segundo do Código de Ética e o seu parágrafo único. O 40 inciso segundo, ele fala que é vedado o uso de outdoor e painéis luminosos no meio da avenida. Mas você pode utilizar uma placa para identificação dos escritórios, placas e painéis luminosos, para identificar que naquele local existe um escritório. Então, nós temos aqui um prédio, aqui tem uma padaria, que eu estou com fome vendendo pão, aqui tem um escritório de advocacia, e aqui tem um consultório médico. Então, eu posso botar três placas, de preferência três portas e três janelas, para indicar que aqui é uma padaria, aqui é um escritório de advocacia e aqui é um consultório. O que não dá é no meio da avenida, né, da linha vermelha, da linha amarela lá no Rio de Janeiro, aqui no Eixão, no Eixo Monumental no Distrito Federal, colocar um outdoor no meio da avenida e botar: me contrate, sou o melhor advogado, como eu não exista, baixa sua bola. Aqui no Brasil vai ter que baixar sua bola. Então, isso aqui no Brasil não é permitido em hipótese nenhuma. Você não pode botar um outdoor no meio da avenida. Não pode botar um outdoor no meio da avenida, hipótese nenhuma, um outdoor no meio da avenida, ok? Você pode, por exemplo, você pode fazer isso aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Você pode, por exemplo,
colocar uma... Olha a diferença para o outdoor no meio da avenida, não vai rolar. Para uma placa, o outdoor não vai rolar. Para uma placa em cima do seu escritório. Você pode botar aqui em cima do prédio que aqui existe um escritório de advocacia. Barreiros Advogados Associados, Barreira Advocacia Tributária Empresarial, Barreiros Advocacia Criminal, para identificar que ali tem um escritório, mas não, um outdoor no meio da avenida não vai rolar. Você não é pichador nem grafiteiro, então você não pode fazer nenhuma publicidade pichando muro, pichando parede, em veículos, elevadores, ficar panfletando seu cartão como advogado, não pode botar faixas no meio da avenida, não pode pichar muro, não pode botar atrás do carro, são todas publicidades irregulares. Lembrando que as publicidades irregulares, isso aqui é um tópico muito importante, lembrando que todas as publicidades irregulares são passíveis de penalidade de censura, tá? Todas as violações ao código de ética geram penalidades de censura. Obviamente, se a penalidade é passível de censura, não gerou um prejuízo grave à dignidade da profissão e você é primário, não tem reincidência, sua penalidade de censura pode ser convertida em TAC. Leia-se termo de ajustamento de conduta. Vou até colocar um slide para puxar este ponto, que ele é extremamente importante para a hora da prova. Deixa eu aqui puxar um slidezinho, para a gente falar do TAC, termo de ajustamento de conduta, que é cara de prova. A FGV ama o TAC. Então, olha só, todas as violações ao código de ética, todas as violações ao código de ética geram aplicação, obviamente, após um devido processo administrativo disciplinar, vai tramitar um processo administrativo disciplinar para apurar se realmente o ato ilícito aconteceu. Lembrando que o PAD ele tramita em sigilo até o término. Se ao final ficar constatado a infração, as violações ao código de ética, elas são passíveis de punição por meio de censura. Mas se o ato é passível de censura, não gera prejuízo à dignidade da profissão, existem requisitos, não gera prejuízo à dignidade da profissão, e você é um réu primário, você nunca tinha feito nada, você não é reincidente, essa sua penalidade de censura pode ser convertida em TAC, termo de ajustamento de conduta. A censura pode ser convertida em TAC. Já pensou se toda vez que se colocasse uma faixa na avenida já gerasse de cara uma mera censura? Você ia entulhar o TED, que era o que acontecia. Entulhava o TED, o Tribunal de Ética e Disciplina da OAB, que é a primeira instância de julgamento nas seccionais com processos administrativos. Então, agora, antes de punir por censura, você tem a possibilidade de assinar um TAC, termo de ajustamento de conduta, se comprometendo a não mais praticar aquele ato infracional. E quando você pode celebrar TAC? Quando o ato for passível de censura, não gerar prejuízo à dignidade da profissão e você for primário, não for reincidente, ok? Isso é muito importante, em especial para violações de quesitos de publicidade. Eu sei que esse CH no Fusquinha tem um CH, mas eu juro que não é de Maria Cristina com H. Até gostei muito do Fusquinha amarelo, quase um verde-limão, mas não é Maria Cristina com H. Mas vamos supor que o Fusquinha fosse meu e eu resolvesse colocar na lataria do Fusquinha CH, Advogados Associados. Tá pedindo para levar um PAD. Tá pedindo para levar um PAD. Você não pode botar no Fusquinha amarelo-limão. CH, Advogados Associados, você não pode botar no Fusquinha, não pode botar no ônibus, no coletivo, no transporte público, não pode botar no metrô, não pode ficar panfletando, misericórdia. São todas publicidades irregulares. São todas publicidades irregulares, ok? Vou chamar aqui o nosso operador para ver se ele aumenta o som. Peraí.
Voltando aqui então, enquanto esse operador vai olhando aqui o som para vocês. Então, não dá para colocar na lataria do Fusquinha CH advogados associados, será uma publicidade regular. Na verdade, o que a gente mais vê por aí é publicidade regular todos os dias. Tem um que eu prefiro acreditar que é um meme, Mas é um camarada numa Kombi, acho até a Kombi bem bonitinha. Ele tá numa Kombi, tem um megafone na Kombi, e nesse megafone ele chega no município, com o megafone ligado. Ah, leleque, leque, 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 leque. Girando, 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 girando. Olha o advogado, advogado fulano de tal, passando pela sua rua. Extra, extra, olha o advogado. Causa cível com penal X. Penal com tributário X. Extra, extra. Olha o advogado fulano de tal, passando pela sua cidade e toca. Ah, meu filho, acabei de dizer que sua publicidade tem que ser discreta, sóbria e informal, com conteúdo meramente informativo. Como é que você me chega numa Kombi bonitinha, mas não pode, com o megafone tocando, ah, leleque, leque, leque. Você tá pedindo pra ser o quê? Censurado. Tá, não tem nem como você levar ataque mais, você já violou tudo. Tá pedindo pra ser censurado. Outro, você não pode contar com o ovo da galinha. No seu cartão como advogado, pode constar o seu nome, a sua OAB, a sociedade do qual você faz parte, pode constar o número da sua inscrição, o telefone, o e-mail, as redes sociais. Você não pode colocar e mencionar nenhum cargo público, nem presente, nem passado e muito menos futuro, salvo de magistério, de ensino superior. O único cargo que você pode mencionar é o cargo de magistério, salvo isso, não vai rolar. Aí, não satisfeito, você coloca no classificado de jornais. Advogado criminalista, doutor Anselmo, quase desembargador. Fale comigo. Misericórdia, o que é um advogado quase desembargador? Estagiário, quase bacharel. Bacharel, quase advogado. Advogado, quase desembargador. Desembargador, quase ministro. Ministro, quase Deus. Você não pode mencionar nenhum cargo público, nem presente, nem pretérito passado, e muito menos futuro, porque você está contando com o ovo da galinha. A única menção a cargo que você pode fazer no seu cartão como advogado é o cargo de magistério, o cargo de professor, e nada além do cargo de magistério, do cargo de professor, ok? Então, tudo bem aqui com o nosso Anselmo, advogado, criminalista, quase desembargador, não vai rolar. Você não pode fazer menção a nenhum cargo público, nem presente, nem passado, pretérito e muito menos futuro, contando com o ovo da galinha, ok? Você também não pode fazer a divulgação da advocacia juntamente com nenhuma outra atividade. Aqui eu quero separar isso de maneira muito clara. Eu não posso divulgar a advocacia em conjunto com nenhuma outra profissão. Você pode ser advogado em o que você quiser. Você pode ser advogado em TikToker. Você pode ser advogado em sanfoneiro. Você pode ser advogado em forrozeiro. Você pode ser advogado em dançarino. Você pode ser advogado em contador, corretor, médico, o que você quiser. O que você não pode é dar publicidade na advocacia em razão de uma outra profissão. Eu sou agora radialista e eu vou promover a minha advocacia pela minha profissão de radialista, não pode. Eu sou corretor e eu agora vou dar publicidade à minha profissão de advogado pela corretagem, não pode. Eu sou TikToker e agora eu vou dar publicidade à minha profissão como advogado por meio do TikToker Influência Digital. Lembrando que o Conselho Federal já julgou que o TikTok não é uma plataforma adequada para a publicidade da advocacia, pessoal. Eu sei que existem inúmeros advogados no TikTok, mas o TikTok não é uma plataforma adequada para o uso da advocacia. Usa o TikTok para outra coisa, para sei lá o que você vai fazer na sua vida, mas não para divulgar o seu escritório de advocacia. Isso está julgado pelo Conselho Federal do OAB desde fevereiro de 2020, ou seja, antes da pandemia. Então, não dá para você colocar atrás do seu carro. Isso são todas situações verídicas. É advogado dançarino. Você não pode fazer publicidade nem colando as coisas no vidro de trás do carro, quanto mais
dando publicidade a advogado dançarino, advogado forrozeiro, advogado tiktoker, advogado sei lá o quê. Não vai rolar. Separe a ideia. Pare de ser uma pessoa murrinha. Olha só, vamos pensar que aqui exista um prédio e esse prédio todo seja seu, ok? Parede, parede, parede. Compre uma porta, para de ser murrinha, outra porta, outra porta, outra porta. Uma janela para não morrer, outra janela. Janela, janelinha. Você não pode fazer uma placa única, professora, mas o prédio é todo meu, professora. E eu sou advogado, tiktoker, forrozeiro e contador. Ok, mas você não pode botar na placa sou advogado, mil e uma utilidades, tipo Bombril, me contrata que eu resolvo todos os pontos da sua vida. Sou advogado, tiktoker, forrozeiro, nas horas vagas sou sanfoneiro, grafiteiro, contador, médico também. E corretor. Que é isso, meu filho? Que é isso? Você pode até ser o que você quiser. Você pode ter várias graduações e várias formações, mas você não pode misturar a advocacia com as outras. Então, resolva a sua vida com um milheiro e com uma placa, pelo amor de Deus. Com uma placa. Ó, nessa porta eu sou advogado. Saiu da porta para outra, eu sou TikToker, agora influencer digital. Saiu de uma porta para outra, agora eu sou contador, saiu de uma porta para outra, agora eu sou médico, sanfoneiro, forrozeiro ou o que você quiser. O que não dá é para misturar o exercício da advocacia com nenhuma outra profissão, com nenhuma outra profissão. Tudo bem, pessoal? Certo até aqui? Segura, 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 não vai... Ó, gostei, gostei aqui, ó. Se pudesse, o Leonardo falou, vou botar ética do Brás, não vai rolar, não vai rolar. Esquadrão Relâmpago, Changeman, no outdoor, não vai rolar, não vai rolar. Vocês são extremamente criativos, mas não vai rolar, não vai rolar, não vai rolar. Para essas publicidades regulares, podem responder o PAD ou o TAC. Primeiro, cria se você é a primeira vez que você violou a publicidade, nós pensamos em TAC, termo de ajustamento de conduta. Mas para ser TAC, tem que ser primário, é a primeira vez ou foi reabilitado, tem que ser passível de censura e não pode ter prejuízo à dignidade da profissão, o ato que você cometeu. Aí a sua censura, ao invés de te censurar, instaurar PAD, celebra um termo de ajustamento de conduta. Caso você seja um reincidente, meu filho, vira aquele advogado sem vergonha, de novo, de novo, de novo, de novo, não dá para ficar celebrando TAC ad eterno, aí vai instaurar um PAD, um processo administrativo disciplinar, para você ser devidamente censurado, ok, pessoal? Lembrando que tudo isso é descumprido todos os dias. Então, separe as suas profissões. Só que, no artigo 8º, no artigo 8º do provimento de 2021, que é o provimento que regulamenta o exercício da atividade profissional, da publicidade no exercício profissional, ele fala, não, que é o que a gente estava comentando, não é permitido vincular os serviços advocatícios com outras atividades ou divulgação conjunta de tais atividades, salva de magistério, ainda que essas outras atividades sejam complementares. Então, você não pode fazer um cartão botando sou advogado multiuso, Bombril, mil e uma utilidades, sou advogado, corretor, contador, santo, muito bom, manso, pacífico. Não vai rolar. Faça um cartão para advogado e outro cartão para as outras atividades que você exerce na sua vida. E o parágrafo único agora, ele traz algo muito legal. Ó, não caracteriza infração disciplinar o exercício da atividade em locais compartilhados de coworking. O que é um coworking? Coworking são espaços compartilhados para atuação profissional, desde que seja resguardado o sigilo do seu cliente. Você pode, eu vou desenhar o que é um coworking, você pode utilizar um coworking? Pode. Um espaço compartilhado? Pode. Desde que nesse espaço seja resguardado o sigilo do seu cliente. Então, pelo menos uma acústica, né? Pelo menos uma acústica digna. Ó, eu vou comprar agora um andar inteiro de um prédio. Isso é um andar inteiro de um prédio. É meu. Eu sou empresária e eu sou construtora e eu construí um prédio. O prédio é todo meu.
Só que no primeiro andar, eu peguei o primeiro andar inteiro e vou fazer um coworking. Vou fazer salas compartilhadas. Lembrando que eu sou arquiteta, então não sei desenhar, né? Mas lembre, vou traduzir. Isso aqui é a sala de entrada do coworking. Você entrou, tem uma mesinha aqui, ó. Uma mesinha com uma secretária, enfim. Aí você entrou. Isso aqui são as portas, tá? Aqui tem uma salinha. Aqui tem outra salinha. Aí vão ter várias salinhas, porque do jeito que eu botei meu retângulo, vão ter várias salinhas. Outra salinha bem aqui. Outra salinha. Deixa eu botar várias salinhas. Outra salinha com uma porta minúscula. Salinha, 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 ok? Aqui é um influencer digital que alugou. É um TikToker alugou. Aqui vai ser um escritório de engenharia. Tem um engenheiro aqui trabalhando. Aqui eu tenho um escritório de um corretor, uma imobiliária trabalhando. Aqui eu vou ter um escritório de advocacia criminal. Um escritório de advocacia criminal para já resolver o problema da galera que vai, que dá alguma coisa, né? Aqui eu vou criar uma lanchonete. Vou criar uma lanchonete, afinal de contas as pessoas não podem morrer com fome. Vou botar uma lanchonete. Aqui eu vou colocar um escritório contábil, um contador. Aqui eu vou botar outra advocacia. Advocacia tributária, bem aqui. Aqui eu vou botar um salão de cabeleireiro. Um salão de cabeleireiro. Aqui eu vou colocar, sei lá, uma farmácia. Uma farmácia. E aqui outro escritório de advocacia trabalhista. E aqui eu vou colocar uma pizzaria, porque eu tô com fome. E aqui eu vou colocar, sei lá, o que eu vou colocar? Um jogo de boliche. Boliche, foi o que veio na minha mente. Ah, não, eu vou botar aula de dança de salão. Dança de salão, você vai ser forrozeiro. Pessoal, os coworkings, eles podem ser utilizados não só para atividades intelectuais, inclusive por pessoas jurídicas, para atividades empresariais ou profissionais. Então, eu posso pegar o andar, dividir em várias atividades, nada a ver uma coisa com a outra, mas botei várias paredes, desde que seja resguardado o sigilo do seu cliente. É o que ele fala. É possível, não caracteriza infração disciplinar, o uso de locais compartilhados de coworking, sendo vedada a divulgação da atividade da advocacia em conjunto com qualquer outra atividade. Então, você vai separar uma plaquinha, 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 plaquinha. Ou empresa que compartilha o mesmo estado, ressalvado, salvo, a possibilidade de a fixação de placa indicativa no espaço físico. Então, aqui eu tenho uma placa de TikToker, aqui de engenheiro, aqui de contador, aqui uma placa de advocacia criminal, uma lanchonete para comer, escritório contábil, uma placa de advocacia, salão de cabeleireiro, farmácia, uma placa de advocacia trabalhista. Então, é vedada a divulgação da atividade advocatícia, a mesma lógica, em conjunto com outra atividade. Eu não posso botar na mesma salinha do coworking, sou advogado, mil e uma utilidades, bom brilho. Não vai funcionar. Para cada salinha terá uma atividade e na salinha que for um escritório de advocacia será apenas um escritório de advocacia, em que se desenvolve a atividade e a veiculação de informação de que a atividade profissional é desenvolvida em local de coworking. E o coworking é permitido dentro dessas diretrizes, desde que seja resguardado o sigilo do seu cliente. Então, nesta confusão deste coworking que eu fiz bem aqui, eu espero, pelo menos, que tenha uma acústica digna para que você resguarde o sigilo do seu cliente. Tudo bem, pessoal? Certo? Mas hoje realmente existem os espaços compartilhados de coworking. Certo até aqui? Ok? Cara de prova, cara de prova, cara de prova. Olha lá. Próximo. Artigo 40. O 40 do Código de Ética, ele fala que é vedado, lembrando que você não pode ser um advogado oferecido, você não pode se oferecer para participar todos os dias de entrevista em televisão, e eles estão tentando dar uma burlada nisso com o tal do podcast, tá? Porque, na verdade, o Código de Ética, ele ainda não trabalhou o tal do podcast, aí você cria um podcast jurídico, que é similar ao que a gente tinha nas colunas jornalísticas. Maria Cristina pode ser jornalista e advogada? Pode. Maria Cristina pode ter uma coluna no jornal? Pode. Maria Cristina, numa coluna do jornal, pode apenas se autodivulgar e se autopromover egocentricamente? Não. Eu tenho uma coluna jornalística jurídica, porque eu sou jornalista e advogada, mas eu não posso, na minha coluna jornalística jurídica,
só me autopromover, só botar os meus pareceres, as minhas opiniões e as minhas entrevistas. Eu vou ter que abrir espaço para os coleguinhas. Isso, inclusive, já foi uma questão da primeira fase do exame de ordem. Se você for advogado e jornalista, você pode ter uma coluna jurídica dentro do seu jornal, enfim, mas vai divulgar os seus trabalhos, os seus pareceres, as suas opiniões sobre temas, desde que não induza ao litígio e não fique falando mal do trabalho alheio, mas vai ter que abrir a vez para os coleguinhas também. Esta mesma lógica vale para o podcast. Se você cria um podcast só para falar de você, e eu estou falando juridicamente, falando de um podcast jurídico, eu vou criar agora um podcast tributário, sei lá o quê, podcast de direito tributário, e vou ficar falando só das teses do meu escritório, É similar à coluna jornalística. Eu vou ter que dar a vez, abrir a vez para o meu podcast, para que a comunidade possa participar também. Até porque ouvir a opinião de outras pessoas é importante para você abrir a sua mente, é importante para você ter novos horizontes na sua atuação profissional. Então, abra a vez. A ideia do canal de um YouTube, de um escritório, não estou falando de criar um canal. Cria um canal, então, aleatório. Agora, se o seu canal for vinculado à sua advocacia, meu amigo, o negócio está ficando tenso, porque os vídeos do YouTube estão rolando ali à torta e à direita, estão sendo entregues para todo mundo, não vai rolar. O Conselho Federal ainda não regulamentou canal no YouTube, ainda não regulamentou podcast. Então, a gente nos leva por lógica na mesma história da coluna jornalística. Na verdade, eu te aconselho a não vincular ao escritório. Crie você como pessoa física, Maria Cristina. É melhor que você não vincule ao escritório para não gerar problema. Mas se vincular, você vai ter que dar oportunidade para que todos possam ter acesso. Tem questões da primeira fase que falam assim: eu posso criar uma revista jurídica do meu escritório? Posso. Eu posso botar as principais teses sem botar nomes, número de processo dos meus clientes nessa revista jurídica? Posso. Eu posso mandar por correio a distribuição dessa minha revista? Não. Se você foi no meu escritório, viu uma revista jurídica, achou interessante e quis levar para casa, massa! Mas eu não posso ficar panfletando a minha revista jurídica. Daí a preocupação com as plataformas de TikTok, canal no YouTube, essa é a preocupação. Porque, na verdade, vai ficar rolando a barra do feed, e aí pode ser que configure captação indevida de clientela, uma publicidade irregular. E fala que quando você eventualmente, esporadicamente, for convidado para dar uma entrevista na televisão, inclusive já quero mostrar, para quem acha que não acontece nada, já quero mostrar, olha aqui. E como essa decisão tem inúmeras, porque essa decisão é bem recente, tá? A terceira turma do TRF da 4ª Região, Rio Grande do Sul, decidiu por unanimidade manter a condenação por danos morais coletivos em R$100 mil, por oferecer por meio de empresas não inscritas na OAB serviços jurídicos privativos de advocacia. Você agora é um advogado tributarista e cria uma empresa de consultoria empresarial. Como você não pode divulgar como advogado tributarista, você cria uma empresa, pessoa jurídica, de consultoria tributária empresarial. E aí, como ela é uma empresa, você começa a divulgar pela empresa. Você vai ser condenado a danos morais coletivos. Você não pode, por exemplo, ser advogado imobiliário e, por meio da sua corretora, estar divulgando o seu escritório sobre direito imobiliário. Você, daqui a pouco, vai ser condenado por danos materiais coletivos. Ou pior, você agora é advogado e contrata, que é o que mais acontece, uma empresa de publicidade e marketing para fazer a publicidade ostensiva do seu escritório, para pagar, para você aparecer na Globo, na SBT, na Band, no Metrópolis. Às vezes as pessoas pagam para serem divulgadas, por exemplo, não mais só na Globo, na Band, na Record, mas em redes sociais com um grande número de seguidores. Se isso for descoberto, isso gera um PAD, ok? Você está fazendo publicidade indevida com captação de clientela. Pois esse escritório foi condenado, o advogado se valia do fato de manter uma sociedade empresarial de consultoria tributária, uma imobiliária, enfim, para não se submeter à fiscalização da OAB do Rio Grande do Sul. O advogado participava de programas de televisão, levando a corretora, levando a empresa de consultoria, sei lá do quê,
em que era qualificado, ora como advogado, ora como diretor de consultoria empresarial. Nas participações na televisão, nas redes sociais, alguma coisa do tipo, ele falava sobre a possibilidade de conseguir seus clientes 50% a 90% do saldo devedor. Isso é publicidade ostensiva e você vai ser o quê? Punido. Inclusive hoje, pessoal, não entendo, TikTok não pode? Não. Mas como tem advogado que faz? Aí eu já não sei. Mas isso é uma decisão do Conselho Federal, vou até postar no Instagram, repostar de novo. É uma decisão do Conselho Federal de 2020, que o TikTok não é uma plataforma adequada para o exercício da profissão. Não pode, e tem uma galera sendo notificada pela OAB. Lembrando que de notificações e notificações e reincidências, várias reincidências, daqui a pouco você vai ser suspenso. Hoje, saiu uma decisão que eu vou publicar daqui a pouco, decide o TED da OAB de São Paulo que o advogado não pode gravar reunião de conciliação. Reunião, audiência de conciliação, elas não podem ser gravadas. Você pode gravar audiência de instrução e julgamento. Live no Instagram, meu amigo, das suas audiências jamais, tá? Live ao vivo no Instagram das suas audiências, você não pode fazer. Isso é exposição do cliente, quebra o sigilo, expõe o cliente, não pode fazer live ao vivo. Você pode gravar a audiência de conciliação, a audiência de instrução e julgamento com seu próprio telefone celular, até para gerar lisura no procedimento. Mas você não pode, hoje isso é uma decisão do TED de São Paulo, que provavelmente vai ser confirmado pelo Conselho Federal, você não pode gravar audiência de conciliação, porque o CPC fala de audiência de instrução e julgamento e não de audiência de conciliação, então fique a ressalva. E é isso aí, pessoal. O TikTok não é uma plataforma adequada. E o que mais tem todos os dias é advogado TikTok. Muito bem, se não der nada, não deu nada. Mas se alguém te denunciar, a primeira vez pode até ser que você celebre um TAC, termo de ajustamento de conduta. Depois vai para censura, duas censuras convertem uma suspensão, três suspensões convertem uma penalidade de exclusão, ok? Vídeos no Instagram, olha aqui o que a Gisele botou. Sigo muitas advogadas que fazem vídeo no Instagram. Até aqui, ok. Lembrando que a gente está partindo do pressuposto que é um perfil profissional, tá? Fazem vídeo no Instagram, até aqui, ok, ok? Até mesmo fazendo deboche da OAB. Então, o estatuto ele fala e o código de ética fala também que você não deve falar mal da instituição do qual você faça parte. Não detone a imagem da instituição do qual você faz parte. Porque quando você detona a imagem da OAB, você não está detonando a imagem da OAB, você está se autodetonando. Você faz parte da classe e a classe fica enfraquecida e prejudicada. Você não vê, geralmente, médicos depreciando a classe médica. Pelo contrário, eles são extremamente unidos. Você não vê a classe dos engenheiros detonando, se autodetonando, engenheiro e cresce. Você for uma página de humor, eu não vou nem falar, mas na sua página como advogado fica depreciando a Ordem dos Advogados do Brasil, você está depreciando a sua própria imagem, você faz parte dessa instituição. E o Código de Ética fala que é um dever do advogado zelar pela imagem da instituição pelo qual você faz parte. Isso não significa dizer, no bom português, que você precisa passar pano para tudo, mas tenha bom senso. O Código de Ética, ele requer bom senso, muito bom senso, muito bom senso, ok? Tem uma galera sendo denunciada pelos vídeos no TikTok, exatamente isso, tá? Que se for o caso, processo administrativo punido com penalidade de censura. Não confunda o exame de ordem que às vezes está fazendo uma ferida no seu emocional, enfim, você está com raiva da FGV com a instituição do qual você faz parte. Quando você detona a imagem da OAB, você está se auto-enfraquecendo também. Enfraquece você, enfraquece a classe toda, mas isso são coisas que a gente precisa debater com mais calma, tá? Então, onde eu queria chegar é, você eventualmente foi convidado para fazer uma entrevista na televisão, num podcast, enfim, o Código de Ética falava que você só podia fornecer o seu e-mail, só que o quarto parágrafo terceiro do provimento ele alargou. Ele fala que equipara-se a e-mail todos os dados de contato e meios de comunicação do escritório, inclusive os endereços de site, rede social, aplicativos de mensagem instantânea, WhatsApp, podendo constar a logo discreta e sóbria, porque a logo do seu escritório
não será um lobo uivando para a lua, já que o seu nome é João Lobo, assim como a logo do meu escritório não vai ser a velha cachaça Barreiros, né? Pelo amor de Deus, tem uma logo discreta, desde que em caráter informativo, respeitados os quesitos de sobriedade e discrição. Dose a população entender o que é ser discreto e sóbrio, mas você pode hoje fornecer todos os dados de contato. E aí o próprio Conselho Federal do AB, ele soltou uns posts, ele fala o seguinte, ó, não pode você fazer um post assim, ó, jovem consegue na justiça o direito de se matricular na faculdade antes de terminar o ensino médio, me procure que nós vamos ajuizar todas as demandas, o Conselho Federal diz que não pode, tá? Outro aqui, ó, não importa a complexidade do seu caso, nesse escritório de advocacia, a escolha é certa. Quer ganhar? Me contrate. Meu amigo, você está fazendo total agenciamento de clientela. Divulgar sentença nas redes sociais. Não pode divulgar sentença nas redes sociais. Eu sei que existem aos montes, mas isso não é um post meu, isso é um post que está no site do Conselho Federal da OAB. Não pode divulgar sentença nas redes sociais, ok? O que, que você pode? Criação e divulgação de conteúdo, palestras e artigos informativos. É permitido a presença do advogado ou do escritório nas redes sociais. TikTok não vai rolar. Desde que respeite as normas do Código de Ética. Atenção! Não é permitida a ostentação vinculada à profissão. Esse texto que eu coloquei para vocês aqui, eu tirei do site do Conselho Federal. O Conselho Federal, ele veda essa história da ostentação, pelo que eu falei no início da live. Se você concorda ou não, é um direito, mas para prova não vai rolar, porque às vezes você vai angariar clientes aparentando ter algo que, na verdade, você não tem. Está ostentando para ter, entendeu? Patrocínio ou impulsionamento em redes sociais é permitido aqui, ó. Isso é o site do Conselho Federal. Patrocínio ou impulsionamento em redes sociais é permitido, desde que não se trate de publicidade contendo oferta de serviços jurídicos. Então, eu não posso fazer um patrocínio de um post no Instagram de algo que eu fale assim, ó, você quer receber de volta o seu dinheiro? Me contrate, porque não tem ninguém melhor nesse ramo. Que é isso, meu filho? Se contenha. É permitida a realização de live nas redes sociais, vídeos em plataforma, por exemplo, Instagram, desde que o conteúdo respeite as normas do Código de Ética. TikToker não vai rolar. O Conselho Federal já se manifestou sobre o não uso do TikTok. O uso do chatbot, que são aqueles robôs de autorresposta, para facilitar a comunicação ou melhorar a prestação de serviço, seja no Instagram, seja no WhatsApp, mandou uma mensagem para o WhatsApp, você precisa de uma assessoria criminal, tributária, trabalhista ou civil. Isso é possível com a inteligência artificial, enfim, hoje, para poder agilizar. É possível também a utilização de um website para esclarecimento das primeiras dúvidas. Você entra no site e aparece uma menininha aqui. Quer tirar uma dúvida? Isso é possível, isso está no site do Conselho Federal. Para fechar, site do Conselho Federal. Site do Conselho Federal. Ó, a Daniela botou, sou dentista também aqui na minha cidade. Elas viraram modelete de outdoor. Pois é. Então, ó lá. Ó. Não pode, não é permitido que o profissional escritório façam promoções mercantis como oferta de sorteios, frases persuasivas, eu sou melhor, promessas de ganho financeiro reduzem 90%, 95% sua dívida, utilização de gratuidade com propósito de captação de clientela, me contrata que você ganha de brindes, uma consulta grátis ou uma mentoria grátis, meu filho, pelo amor de Deus, oferecimento de brindes e outras práticas abusivas. Não é permitida a divulgação de lista de clientes, pelo amor de Deus. Isso aqui é total quebra de sigilo, você não pode ficar divulgando lista de clientes. É vedado o anúncio ostensivo em plataforma de vídeo. Como eu falei, nos Estados Unidos é permitido, né? Eu poderia me vestir de vermelho, mandar o caminhão parar e falar sou advogada especialista em causas de acidente de trânsito. Só que eu não posso fazer isso. Eu não posso botar um vídeo com o Rei Leão por trás, assim, ó. Pra falar da advocacia tributária contra o fisco. Não posso fazer isso. É discreto, minha filha, baixa. Discreto, vá pra Hollywood em outro momento, agora não vai rolar. O envio de cartas e comunicação em mala direta, ficar disparando e-mail, é expressamente vedado,
salvo quando autorizado previamente. Quando que é autorizado? Eu posso mandar um e-mail em mala direta para fazer o comunicado da mudança do endereço do meu escritório. Mas eu não posso disparar um e-mail para falar, extra, extra, ganhei a causa, quer ganhar, me contrata também, não vai rolar. Não é autorizado o uso de pseudonotícias ou matérias compradas. Pseudonotícias ou matérias compradas. Seja para aparecer na televisão, na rádio, seja porque você pagou para o dono de uma página de internet que tem milhões de seguidores, para poder aparecer num post collab, você e a página com milhões de seguidores, para poder te autopromover. Pseudonotícias são vedadas. Daí a ideia de não ostentação, ok? Não é permitida a utilização de conteúdo, aqui ó, site do Conselho Federal, que deprecie a advocacia, nem mesmo de tom jocoso e nem com os memes. Pessoal, controlar isso numa página que já é de humor é difícil porque ela é uma página de humor. Mas no seu escritório de advocacia ou no seu Instagram que você se vincula como advogado, depreciar a advocacia, inclusive com memes, não é o ideal. Isso é um texto retirado do site do Conselho Federal do OAB, certo? Então, amanhã, às 9:30 da manhã, eu te espero neste mesmo canal, com esta mesma voz rouca, para a gente dar continuidade à nossa aprovação. E nunca mais... OAB, nunca mais. Te espero sorteando. É isso aqui, ó. Tem muitos advogados sorteando as rifas de loteria. De jeito nenhum. Isso não pode, em hipótese nenhuma. Denúncia na hora. É sorteando dinheiro de casa, em hipótese nenhuma. Mas isso é o total do fim, do fim, do fim da picada. Sortear brinde, sortear rifa, sortear dinheiro. Pessoal, quando vocês tiverem alguns exemplos irregulares, me manda lá no direct do Instagram. Não porque eu vou denunciar ninguém, não. Porque eu vou denunciar ninguém, não. Mas só para eu ter de exemplos para a sala de aula. Porque às vezes eu vejo determinadas situações e eu vendo, ainda assim, eu não acredito. Então segue lá, @ Maria Cristina com H Barreiros. Me mandem por direct, nem que seja para eu trazer para dentro da sala de aula. Agora denunciar, eu mesmo não vou denunciar ninguém, não. Mas é importante para a gente trazer para dentro da sala de aula, para que a gente possa trazer exemplos para que vocês acertem na hora da prova. Até amanhã, às 9:30. Beijos!